Bom, galera, esse início do vídeo é um pouco diferente né, do que eu venho trazendo do canal, mas eu queria explicar para vocês o que eu vou fazer no vídeo de hoje, para não ficar aquela coisa muito explicativa no, na hora de gravar essas coisas. Mas, assim, eu criei uma tier list da melhor e da pior, e das piores frutas do jogo Blox Fruits, é, no Roblox, no caso. Se você não conhece esse jogo, eu pretendo gravar alguns vídeos dele. Então acompanha aí no canal que em breve vai sair vídeos de blocos fruits. Mas se você já gostou da ideia, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho e bom vídeo! Bom galera, vocês viram aí no início do vídeo a explicação. Então eu não vou nem perder tempo explicando, já vamos começar. Seguinte, aqui em cima no melhor rank vamos colocar Supremacy. Ô oh, caramba, aí aqui, OP demais. Aqui. É, galera, eu tô no vídeo. Tô... É, eu esqueci de falar, galerinha, o famoso Davizinho, né? Game gameplay está aqui no vídeo. Vou deixar o canal dele aqui na descrição. Aqui, a gente é, coloca a fruta. <laughs> e a última a gente coloca o quê? Fruta adotada do caramba. Prontinho. Podemos começar. Essas aqui são todas as frutas do Blox Fruits, pelo menos eu acho. Enquanto isso, eu estou tomando meu açaizinho. Vamos começar. A Venom. Bom. Eu não vou ela nem explicar é, nada. Mim, ela ficaria no primeiro patamar de OP demais. Não, não. OP mais não, Davi. Supremo assim. Agora. Ela é muito boa pra farm e pra PVP. Qual que é o nome? Do dela. É, isso é verdade, isso é verdade. É. Agora, qual que é o nome da... da. Da fruta da teia mesmo, Davi? String. <laughs> é, ah, string, string. Ela ficaria acho que em boa. É, boa eu acho que é uma patamar pra ela. Ela... Você pode usar como base do Flamengo do segundo mundo. Ah. E ela é legal que você pode sair fazendo Spider-Man pra todo lado. E também você pode fazer uma... A Spring Despertada Antes da Magma Vinha, ela era a fruta mais é, forte do jogo. É Agora a Spring, a fruta da mola. Bom, sem comentários. Apenas aceitem. A Spin, eu colocaria ela em OK por causa do voo dela que eu achei interessante. A Spike, pior fruta do jogo, já mete ela aqui. Agora a assou a soul, galera Eu acho uma fruta Incrível, então ela merece Ficar em supremas Ainda mais por causa de seus ataques Tipo, poder invocar é, Uma árvore que pode atacar Seus inimigos Ela pode fazer até uma planta Que é a envenena o inimigo É incrível essa Eu fruta especi. A Smoke Eu ela... A Smoke Eu vou... Vamos colocar ela em ok Porque ela é logia é aceitável. É. Ah, qual Qual é o nome do Fantasma? Acho difícil ver alguém usando ela. É. Ah, a preta do Fantasma. Uh -huh. é Aham. revive. Não, a. do Fantasma preta. Fantasma Preto. É a Shadow. É a Shadow, a Shadow. É, ela ficaria em Supremacy. Vou colocar ela aqui. Ascende. Ela não é boa, ela não é ruim, ela é razoável. Então ela ficaria em boa. Ou oh, é complicado... Aí, pronto. Colocamos aqui. A Rumble Strong. OP demais. Pra fonte até contato ela. É. É a fruta da borracha. Ela ficaria em boa. Ela é interessante. A revive. A revive ela ficaria em ok. Por causa que ela pode reviver 3 vezes, é. Ah, até. Mas seus ataques são horríveis. A Quake, a fruta do terremoto. OP demais. Ope demais. Eu acho que é. É bom pra ela. Não é, é bom pra ela. A Fênix Suprema. A Fênix despertada é muito boa, mas a Fênix não despertada não é. é meio paia. Exatamente. Vamos para fruta. a fruta da pata. Vamos colocar ela em último aqui em boa. Não sei muito das habilidades dela, mas eu acho que é bom ela ficar aqui. A magma, melhor fruta do jogo, ultimamente não Ultima... é melhor, melhor. Por causa que tem fruta que ela, mas é a fruta que mais da dano. É então ela vai ficar em primeiro em Supremas, fechou? Fechou. A fruta do amor. Fruta horrível. Péssima fruta. light nossa querida pica-pica no Mi. É. OP. OP demais. Adoro. A fruta do quilo. Fruta horrível. Péssima fruta. É horrível. Ah, inclusive, hum. tem um cara aqui. Eu tô jogando o fruit não É tão bom que que ele veio me matar e eu matei ele três vezes. Mesmo assim ele insistiu. Foi muito engraçado que quando eu cheguei perto dele pela quarta vez, ele fugiu. É, parece tudo o aconteceu hoje de manhã. A Ice ele galera. Me de novo. A Ice, nossa eu, eu acho ela impressionante. Ela vai ficar em OP demais ainda, mais porque ela anda na água. E ela é ótima pra farmar. A Gravity. Eu tô lutando contra um cara de Ice, é. então. É, a Gravity, horrível. A Flame Cara, essa fruta é, Lembra o, o irmão do Luffy O Ace, cara, então ela, ela é Ela é incrível Gosto bastante dessa fruta, então Opa, é demais O Davi, ele teve que resolver ali um negócio Ele já volta, tá galera A Falcon, a Falcon ela é razoável Eu vou Por ela aqui em, ok Ok, tá ótimo Ainda mais por causa Dos seus ataques, tipo tem longa distância, podemos dizer assim É boa, pro início do jogo A Dragon A Dragon é a fruta mais rara e a mais cara do jogo Então, Supremacy Ela fica em segundo no Supremacy A Doug A Doug Pelo amor de Deus, essa fruta é, é, é incrível Muito forte Muito boa, ataques ótimos E dano, e dano muito bom é, Supremacy Ador. o patamar que eu vou deixar. Ela pode ter gente que pode me xingar, mas ela ficaria em boa. Apesar Os ataques dela, são horríveis, são péssimos. Mas ela despertada, ela é boa. Eu, eu acho ela legal porque você pode teletransportar para onde você quiser. É só você clicar, apertar lá um botão que eu já não vou lembrar. Você clica no lugar que você tem que ir, pum, você vai lá. Então eu acho ela bem interessante. A diamond. Ok, só por causa do preço dela nos outros mundos. A Nyam ou a Dark. É supremacy. Ela é muito OP, muito OP. Ela principalmente é OP por causa do, daquele ataque que você encosta no chão, o chão vai ficar inteiro. Parecendo tipo uma gosminha preta. Vai dar um dano absurdo. Mas um dano absurdo. Então ela ficaria aqui em supremacy. A conta. É a Yami Yami A ah, Dark É a Dark A ah, Control Vamos deixar ela em último, não a mais Porque eu acho até interessante ela A Chope Ela só não fica na fruta dotada do caramba Porque ela é boa pra início de jogo Então. Talvez pra fim de jogo também Eu é. tô Vamos deixar de ela me, é, num rank melhor que a Revive Vamos deixar ela em ok na frente da Revive A Buda Cara, essa eu Posso fiquei em dúvida. Essa eu fiquei em dúvida em colocar em, oh caramba, em colocar em Supremacy ou em OP demais. Mas acho a... que ela fica em primeiro lugar de OP demais. É, eu também acho, também acho. Primeiro lugar de OP demais. Que ela é boa para farm. A Bombe, pelo a amor OP de Deus. É. A Bombe, pelo amor de Deus, que fruta horrível. Achou Quem que eu ia colocar no Bomb. Supremacy, né? Achou que eu ia colocar no Supremacy? Não, essa fruta é horrível. O é incrível é que existe a Awakening de Bomb em outros jogos. Não é? Por exemplo, King Legacy. A barreira. Oh. A fruta da barreira. Ela é a última. Então vamos deixar ela na frente da Diamond. A fruta da barreira, ela é... Meh. É. Quer dizer, ela é até opzinha. Mas exemplo, deixa ela em ok. Se tu for... Por exemplo, o uso dos admins. Eu sei que é admin, papá. Mas tipo, quando. Quando um admin usa a planta da barreira, ele mostra o potencial dela. Que é, tipo... Sim. O cara pode criar uma barreira em volta de si. Gigante. É. Impressionante. Até boa. Mas... É, Ai, assim ficou. Pra... É, assim ficou a nossa tier List. Perdão os barulhos de mastigação de fundo, galera, porque eu tava comendo. Mas então, esse foi o resultado da tier List. É. Na fruta adotada do caramba, as piores frutas. Temos Spike, Kilo, Fruta do Amor, Gravity, Spring e Bomb. Em OK, temos Spin, Diamond, Barreira, Revive, Chope, Falcon e Smoke. Em boa a fruta da pata, a fruta da borracha, a string, a sand, a dor. E em OP demais temos a control, a ice, a quake, a rumble, a flame, a light e a buda. E em suprema, se as melhores frutas que se você ganhar, você tem que comer é a dark, a fruta do fantasma preto, que até agora eu não lembro o nome, a soul, a fênix, a Venom, a Dog, a Dragon e a Magma. E assim ficou nossa tier list. Lembrando que essa é a minha opinião, mas eu acho que muitos de vocês podem concordar ou discordar. Cada... É, depende tá também bem, de sua. Cada um, tem sua opinião. cada um tem sua opinião. E depende também de sua habilidade no jogo. Por exemplo, se você tem uma Magma, só que você não sabe jogar de Magma, a fruta vai ser ruim. Mas. Hum. Um detalhe, galera. Essa fruta aqui, a Dragon. É o seguinte. Se você tiver level baixo, sugiro você não comer. Ela é a fruta mais difícil de upar no jogo. Ela é bem difícil de subir de level. Eu recomendo você comer ela, tipo, se tiver no terceiro, segundo mundo. Mas se quiser comer level baixo, tudo bem. Mas você vai ter um pequeno trabalho. Na verdade, muito trabalho para poder. É despertar ela por completo, despertar é tipo ter todos os ataques e também esse negócio de despertar que eu acabei de falar é assim no segundo mundo você pode despertar as frutas que vai mudar as frutas vai mudar um pouco as frutas por exemplo vou pegar um exemplo da da, da dragon da dragon a dragon é você vai tipo no, no primeiro mundo no primeiro mundo você pode voar com ela só que você vai ter asas do dragão agora se você desperta ele, é ela no segundo, ela, ele, eu não sei gente, eu não sei gente, não dá para despertar. despertar? é uma transformação galera caí em clickbait, peraí, peraí, peraí é a magma, a magma, a magma é a magma normal, ela lança lá uns ataques de, de lava, pá, tals é, e no segundo mundo você pode despertar ela. E o que muda? Você vai poder andar na água, ela vai ter ataques mais fortes e pode mudar alguns ataques. Tô certo, né, Davi? Sim. Tô certo, da até Mas essa foi a list, galera. Bom, então eu acho que a gente pode encerrar o vídeo por aqui, né? Mas... Ah. Espero que vocês tenham gostado. Deu um pouco de trabalho para fazer esse vídeo, porque eu tive que configurar uns, uns negócios de gravação aqui, porque o áudio não estava saindo, eu fiquei irritado. Só tava saindo o áudio do Davi, eu quase coloquei o Davi pra narrar o vídeo. É. Mas espero que vocês tenham gostado, deu muito trabalho para fazer. E se vocês quiserem que eu grave Blocks Fruits, pelo amor de Deus, comenta, se inscreve no canal e deixa o like. O Davi com certeza quer que eu grave Blocks Fruits. Com toda certeza. É. Que é sério, galera. Blocks Fruits é muito viciante. É viciante eu tô viciadaço. Mas. Vídeo aqui. Bom, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô fazendo essa finalização um pouco diferente também. E desculpa esse retardado que tá rindo de fundo, não, não era intencional. É, é o Davi que tá parecendo que sei lá, tá bêbado. Mas eu tô fazendo uma finalização um pouco diferente porque Para, <laughs> claro, mano. Porque o OBS cortou a finalização do vídeo, né? Porque se... O OBS é o programa de gravação que eu uso. Só que ele não é muito bom, sabe? Então ele cortou a finalização do vídeo na hora que eu ia finalizar. Então eu tô tendo que fazer essa finalização agora. Então se você quer que eu grave mais vídeos e, e continue ficando irritado com essa porcaria desse OBS, deixa o like, se inscreva no canal, que aí pelo menos eu vou querer gravar vídeo e passar raiva, Pra ter visualizações, você gostarem de mim e dar risada, entendeu? Mas se vocês quiserem que eu jogue Blox Fruits, é. Comenta aí nos comentários se vocês querem que eu jogue Block Fruits, beleza? Então é isso. Até o próximo vídeo. É nóis, família. O que você têm a dizer sobre. Fina... É. Nesse final de vídeo, Davi? Incrível. Falou, galera.